Fala pessoal, sou o Bob Max e galera, nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês então todos os personagens de 2012 até março de 2017. A gente foi dessa vez pra cidade de Mônaco, essa cidade incrível, ela tá bonita demais. E veio esse personagem que é o Philip. A gente já tinha descoberto ele, eu e o pessoal lá do WhatsApp. Quem quiser me adicionar aí, é só anotar meu número. Normalmente o pessoal já coloca aí nos comentários pra vocês. Me adiciona que eu vou adicionando vocês aí um por um, beleza? Lembrando que lá no nosso grupo não pode flodar e também não pode ficar mandando comentários sobre outros jogos. A gente foca bastante lá somente no Subway Surfers. Se começar a flodar, a gente quica do grupo, beleza? Então, bora lá ver os personagens e o boards dessa atualização que tá incrível. Essa tá sendo a melhor atualização do Subway Surfers desde a metade do ano passado até agora, meu. Pra, pelo menos, na minha opinião. Por quê? Porque dessa vez, galera, eu não tô nem acreditando. Dessa vez veio o personagem Philip, esse personagem, mais um personagem loirinho que não tava vindo. Então fizeram ele tá muito bonito, tá muito massa. Tirando o Jake, que era com essa última roupinha, esse personagem aqui tá na minha lista dos favoritos do Subway Surfers. E tirando esse personagem, meu, veio o Cherry na caçada. Agora quem tiver jogando o game e pular pra segunda caçada, vocês vão conseguir o board Cherry, cara. Eu não tô acreditando. Eu faltava... Esse board é o único board que faltava pra eu conseguir fazer 100% do game. E agora ele veio. Então, eu tô há quase 2 anos e meio esperando esse board voltar. A galera que já me acompanha tá ligado. Quando ele apareceu, todo mundo ficou louco, meu. Mandaram fotos e mais fotos lá no nosso grupo do WhatsApp. Foi muito bacana, hein? Bem legal, cara. Fiquei muito feliz que esse board voltou e não tô acreditando até agora. E tirando esse board incrível do Cherry, veio também o board de carro de Fórmula 1 que eu vou mostrar pra vocês aqui. O board também tá muito massa, cara. Esse board aqui, ó, o Speeder, que ele já vem com um power-up junto com ele. Apesar desse power-up não ser tão potente igual o Speed do Monster. O Monster também tem o power-up do Speed, só que esse board aqui do Speeder, ele tá com o power-up mais fraco, pelo menos na minha opinião. Eu achei esse power up mais fraco, a velocidade dele, ele não fica tão frenético. Então vamos mostrar todos os personagens, cara, eu não tô acreditando, completamos 100% todos os boards e todos os personagens aqui do Subway Surfers. Lembrando que eu tenho todos os poderes e todas as roupas. Ah, moleque, vamos nessa.
Então foi aí todos os personagens e todos os boards, lembrando que um board é raro e não tem mais, que na verdade é o board Fortune, que era esse board aqui, só que ao contrário, foi na atualização de Tóquio, o primeiro dia, esse board aqui na verdade ele se chamava Fortune, ele tinha o sol em cima e ele tinha o gato embaixo, então eles acabaram trocando depois, deve ter dado algum problema, só que o sol era vermelho, aí eles fizeram o sol azul embaixo e o gatinho em cima, então a galera aí que tá procurando o board Fortune, o board não existe mais, esse board só funciona se você entrar no APK de Tóquio, a primeira atualização a 1.10 ou 1.11, se eu não me engano, e lá você consegue jogar com o board Fortune, só que depois de 4 dias, eles acabaram, deu algum problema lá, não sei o porquê, e eles acabaram atualizando aquele board para o nosso board kit que vocês conhecem hoje. Então sim, a gente conseguiu completar 100% todos os personagens, todas as roupas,
todos os boards e todos os poderes do Subway Surfers. Uou! Agora só falta a gente conseguir completar todos os awards pra gente fazer praticamente 100% do jogo. Eu tô com bastante awards completados, mas ainda falta muito awards. Vamos ver quantos que faltam aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Falta 11 awards pra eu conseguir fazer todos. Porém, o mais difícil, cara, que é todos os boards, já conseguimos completar. Ainda bem que aquilo escutou os nossos pedidos. Eu já venho pedindo esse board há muito tempo pra eles. Eu sempre linkava vocês, linkava a galera, mandava foto. E dessa vez, então, eles ouviram a gente. Mandaram uma atualização super, super, super bacana. Colocaram um personagem incrível, que é o Philip. E deram um board especial a mais. Eles deram o Speeder e deram na caçada o board do Cherry, que era o board que várias pessoas estavam esperando. E agora sim, ele veio pra gente, moleque. Vamos jogar aqui um pouquinho, então, dessa cidade que tá incrível. E provavelmente aqui, dessa vez, eu vou jogar todos os dias novamente o game do Subway Surfers. A atualização passada eu não tinha gostado tanto, então eu não tava jogando tanto assim o game. Porém, essa atualização de Mônaco, cara, me animou demais. Primeiro por conta de ter vindo o board que eu tava precisando pra completar o game. E depois, porque eles colocaram vários itens super bacanas aqui no gameplay. E assim o jogo ficou bem mais interativo, bem mais dinâmico. Agora tem os carros andando, bandeiras em movimento. Eita, fiquei, mano, tô empolgado, cara. Tô empolgado, até bati. Eles colocaram então carros em movimento, bandeiras em movimento, pombas voando, colocaram passarinho. Meu, essa cidade tá muito massa. Eu gostei demais dessa atualização de Mônaco. Espero que quando ela sair, depois, sei lá, de uns 4, 5 meses, ela volte novamente, porém com um novo poder pra esse board aqui do Speeder. Provavelmente eles vão colocar fumaça nesse board pra ficar soltando fumacinha enquanto a gente tá correndo, e que venha uma terceira roupa bem massa pro nosso personagem aí, um dos meus favoritos até agora, que é esse Philip. Eu já tinha o personagem que é o Jake, com aquela terceira roupa, e agora o Philip, meu, cara, se bobear, o Philip vai passar o Jake, cara, porque eu tô gostando dele demais. Esse óculos dele em cima tá muito top, ele tá com o cabelinho pra trás, essas opções que eles colocaram nele ficou muito legal. Eu só não gostei muito da cor do tênis, a cor do tênis, eles... Olha o helicóptero ali, rodando a hélice, meu Deus, tá muito louco. E, mano, cara, eles capricharam demais. Vai ter uma nova atualização em breve aí, no mês de maio. Eu não sei o que eles vão trazer. Podia ser um seletor de cidades. Se fosse um seletor de cidades, cara, esse jogo ia bombar. Mais do que ele já bomba. Porque se a gente pudesse escolher pra qual cidade a gente quer viajar, pra gente poder jogar o gameplay lá dentro, ia ser muito, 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 muito irado. Porém, eu não boto muita fé nisso, mas eu acho que eles vão trazer sim alguma atualização bacana para esse game em maio, e espero que seja algo que deixe a gente tão contente e deixe vocês tão contentes quanto eu fiquei nessa atualização, cara. Meu, não tô acreditando que eles deram dois boards, cara. Tudo bem que eles estavam a três cidades repetindo o game, ele tava ficando muito enjoativo, mas até a caçada eles melhoraram, cara. Eles estão dando praticamente chave em todas as caçadas. Quem fizer... Opa, batemos! Quem fizer a primeira caçada vai ganhar chave. Quem fizer a segunda caçada e já tiver o Cherry, vai ganhar chave de novo. E quem fizer a terceira caçada vai ganhar mais chaves. Isso era uma coisa que eu também vinha pedindo pra eles... tentarem ajudar a gente a pegar mais chaves. O pessoal que tá começando agora, a chave tá muito cara, meu, tá muito cara. E na época que eu jogava, não era essa facada. Então, eu comprei muita chave com dinheiro real nesse jogo.
Eu comprei muita coisa com dinheiro real no Subway Surfers. Então, hoje em dia, para você comprar, ó, sei lá, 50, 100, 250 chaves, é muito caro. E por isso, as caçadas tinham que dar as chaves pra gente. Não ficar dando overboard, que a gente consegue comprando as Mystery Box, ou então ficar dando Head Start ou Score Booster. O Score Booster até que é legal pra quando a gente quer bater um recorde e tudo mais. Porém, não acho que seria legal eles ficarem sempre colocando esses itens e ficarem, meu, variando e ficarem deixando tanto de colocarem as chaves pra gente, né? Então eu tô bem contente, gostei da caçada, gostei do personagem, gostei do board, gostei da cidade, dos efeitos, cara, gostei de tudo nessa atualização de Mônico, de Mônaco, cara, tô até sem ar aqui, o bagulho tá frenético, eu não vi a hora de chegar em casa pra poder gravar esse gameplay aqui e mostrar toda a minha coleção dos personagens, boards, poderes e roupas aqui do Subway Surfers. Eu provavelmente não vou conseguir fazer uma outra gravação, porque eu tô perdendo a voz, cara. Eu fiz muitos vídeos pra vocês aí na época que eu tava doente, por isso que eu parei de fazer live desenhando. Vocês devem estar percebendo que a minha voz tá um pouco diferente, e provavelmente depois desse vídeo eu vou ficar rouco, porque, mano, eu tô ficando maluco, cara. Os caras deram tudo que eu tava esperando. Mano, eu não tô acreditando. Que chapado, eu tô muito contente, muito feliz aí pela aquilo, ter quebrado essa e a gente ter conseguido completar o game. Boa sorte, boa jogatina pra todo mundo aí que tá jogando Subway Surfers, que vem então agora novos personagens, novos boards e novas cidades, porque tudo que o jogo tem, eu já tenho, moleque. Da hora. Um abração a todos, muito obrigado pela visualização de vocês, não esquece de deixar o comentário e compartilhar com os amigos. E quem quiser participar do nosso grupo do WhatsApp, manda aí um oi pra mim no número que vocês vão estar vendo aí nos comentários. A galera normalmente coloca no número pra vocês, comenta lá, só seguir aquela regra que a gente vai trocando ideia e tamo junto novamente, beleza? Muito obrigado de novo aí pela visualização de vocês. Paz, amor e até a próxima. Meu, eles deram cherry. Caraca, velho, eu vou chorar, mano. Eu não tô acreditando. Os caras deram o cherry. Mano do céu. Mano do céu.